Oi galerinha do meu canal, espero que vocês gostem desse tipo de vídeo que eu vou trazer pra vocês. Vai ser pudim de geladeira. Se vocês gostarem desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para que vocês possam receber todos os meus vídeos, tá bom? Vamos lá pro vídeo. Galera, eu fiz essa calda aqui, foi de manhã. Aí, eu vou jogar essa calda aqui agora, ó, pra mim poder coisa. E ela já tá fria, é bom fazer cedo pra ficar bem fria. Coisa, entendeu? Ó. Aí eu vou bater o pudim e depois botar aqui. Ó. Tá vendo? A calda minha ficou quentinha, gente. Eu fiz de manhã. Ó, ficou uma delícia essa calda. Gente, eu dissolvi 2 gelatinas sem sabor aqui, assim, ó. 2 sachêzinhos desse aqui, ó, de gelatina sem sabor. Aí eu dissolvi com água morna. Tá aqui, ó. Agora eu vou botar aqui no liquidificador a leite moça. Tô fazendo, gente, gelatina de geladeira. A leite moça, vou botando aqui. Gente, eu tô mornando o leite pra eu poder botar lá, pra poder bater. Dar uma mornadinha no leite. Gente, eu botei no liquidificador leite moça, leite. Agora vou botar gelatina sem sabor e vou bater. Gente, aí eu vou batendo aqui, ó. Já bater bastante. Até dissolver aqui, ó. Aí daqui eu vou jogar aqui, ó, na calda que já tá fria, que eu fiz cedo, tá bom? Aí vamos ver o depois. Entendo, Léo, mas você também Aí, entende pessoal, que se ó. todas as vezes que ela viesse Aí eu boto aqui eu assim. me calasse, eu me sentiria falsa? Sim. Vou ser bem sincera, eu não sei argumentar sobre esse episódio específico. Por quê? Porque eu fiz o que gostariam que fizessem comigo, que é falar, ele não tá apaixonado. E ela fala, tá apaixonado sim, porque tá falando pra mim que tá. Eu falei, então tá. A cara do meu filho, gente. Aí aqui tá pronto o pudim de geladeira. Aqui agora vai pra geladeira. Aí quando tiver pronto eu tiro pra vocês verem como que ficou. E galera do meu canal, o meu pudim tá pronto. Eu vou virar pra ver como vai ficar. Nós já estamos no outro dia já. Tô deixando tudo no telefone, na geladeira. Aí eu vou virar aqui, ó. Assim. Pra ver como que vai ficar isso. Será que vai ficar bom? Vamos ver. Primeira vez que eu faço esse pudim de geladeira. Vamos ver. Pessoal, virei. Agora vamos tirar aqui a tampa. Vamos ver. Ai, meu Deus, que medo. Olha como que ficou meu pudim de geladeira. Meu Deus. Primeira vez que eu fiz, ficou muito bom. Olha que bom.